And I'm afraid of darkness. So life is better when you light me up. And I'm ashamed of all of my mistakes. For heaven's sakes, I've been swinging from the rafters. And I don't know if I got what it takes. For heaven's sakes, throw me out with all them bastards. Fala pessoal do Implacável Concursos, aquele número 1 em aprovação em concursos de guarda municipal. O meu nome é Gustavo Americano Freire, eu sou juiz de direito no estado da Bahia. Estou aqui com vocês para que a gente possa trazer um pouquinho do que vai vir a ser trabalhado na sua prova, do que virá a ser cobrado em sua prova. Vamos no seguinte, anote em minha rede social, qualquer dúvida que vocês tiverem, estamos aqui à disposição. E portanto, sem mais delongas, meus amigos, vamos em frente com a disciplina de direito constitucional. E quando a gente fala de direito constitucional, a gente vai trazer a temática, claro, segurança pública. E temos aqui uma questão na tela que cobra o artigo 144 da Constituição Federal, que traz diversas disposições sobre a segurança pública. Vamos resolver a questão? Vejam o seguinte, segundo o artigo 144 da Constituição Federal de 1988, é dever do Estado promover a segurança pública. Essa é uma afirmação que também é cobrado em provas. Então fiquem atentos, dever do Estado em promover a segurança pública. Uma disposição prevista no artigo 144 da Constituição Federal, que, claro, será cobrado na sua prova. Prosseguindo, assinale a alternativa, que apresenta um órgão que não é responsável pela promoção direta da segurança pública. Vejam o seguinte, quando nós trabalhamos com esse tipo de questão, inevitavelmente a leitura, a memorização e a aprendizagem do artigo 144 se faz necessária. Pensem a segurança pública como um dever do Estado, um direito e responsabilidade de todos. Dever do Estado, direito e responsabilidade de todos, que é exercido para preservação da incolumidade da ordem pública e da incolumidade das pessoas. E esse exercício, ele se dá por meio de alguns órgãos, órgãos que compõem a segurança pública e que desempenham funções definidas na Constituição. Nós temos a Polícia Federal, nós temos a Polícia Rodoviária Federal, temos também a Polícia Ferroviária Federal. Temos as polícias civis, as polícias militares e os corpos de bombeiros militares. E, por fim, temos as polícias penais, que foi uma instituição que foi incluída pelo artigo, que foi incluída no artigo 144, digo, pela Emenda Constitucional 104 do ano de 2019. Polícia penal em âmbito federal, estadual e distrital. Não existe polícia penal em âmbito municipal. Com base nessa linha de conhecimento, agora ficou fácil, não ficou? Polícia civil é um órgão responsável e integrante da segurança pública? Sim, da mesma forma que a assertiva B, Polícia Federal. O exército foi mencionado? Tenham muita atenção aqui. Quando nós falamos de dois órgãos da segurança pública, Polícia Militar e Corpo de Bombeiro Militar, são órgãos auxiliares do Exército.
Mas o artigo 144, em nenhum momento, ele traz o exército como um órgão de segurança pública. Então, essa assertiva C, era a assertiva que deveria ser marcada. Prosseguindo, polícias militares e corpo de bombeiros militares, e por fim, polícias penais em âmbito federal, estadual e distrital. Portanto, a assertiva que deveria ser marcada, a assertiva C de casa, tudo bem? Vamos para mais uma? E indo para mais uma, olhem o que nós temos aqui. De acordo com a Constituição Federal, um espaço em branco. Quem é vinculada ao órgão administrador do sistema penal da unidade federativa que pertence? Quem desempenha a segurança dos estabelecimentos penais? Nós temos o conjunto penal de Barreiras aí, um exemplo de conjunto penal. Quem promove a segurança desse estabelecimento? Letra A, a Polícia Penal, a Polícia Federal, a Polícia Civil, a Polícia Militar ou a Polícia Rodoviária? Vejam o seguinte, pessoal. Inovação fruto da Emenda Constitucional 104. Todas as vezes que nós falamos de segurança de estabelecimento penal, nós estamos falando da Polícia Penal. A Polícia Penal pode ser criada em âmbito federal, estadual, distrital, mas não pode ser criada em âmbito municipal. Essa Polícia Penal, vinculada a quem? Ao órgão administrador do sistema penal, seja do Estado, seja do Distrito Federal, ou seja, da União. Portanto, de todos esses órgãos que aqui foram apresentados, aquele a quem incumbe o que foi trazido aqui na parte introdutória e enunciativa da questão é a Polícia Penal. Ou seja, assertiva que deveria ser marcada, portanto, assertiva A. Não acabou. Temos mais. Vamos dar uma lida na próxima questão? Vejam o seguinte. De acordo com a Constituição Federal, a segurança pública, dever do Estado. Aproveitem essa questão e já deixem ela marcada, porque é muito importante essa afirmação, a segurança pública sendo considerada um dever do Estado e um direito e responsabilidade de todos. É uma frase que, às vezes, ela é cobrada como resposta de questão. Dever do Estado e direito e responsabilidade de todos. É exercida para quê? Para preservar a ordem pública. Precisamos que a ordem pública esteja preservada, que ela seja garantida. Mas além da ordem pública, precisamos tutelar pessoas e coisas. Esse é o objetivo da segurança pública. Através dos seguintes órgãos. Primeiro órgão, Polícia Federal e Polícia Civil. Segundo órgão, Polícia Rodoviária e Ferroviária Federal. Terceiro órgão, Polícias Militares e Corpo de Bombeiros Militares. Quarto órgão, Polícias Penais Municipais. Saber o rol dos órgãos que compõem a segurança pública previstos no artigo 144 da Constituição é questão de sobrevivência em prova. É necessário que você tenha conhecimento de todo esse rol. E lembrem-se, predomina em âmbito jurisprudencial, ou seja, nos tribunais, bem como na doutrina, que esse rol é taxativo. Portanto, estados, municípios, Distrito Federal não podem criar outros órgãos de persecução penal além daqueles que estão previstos no artigo 144 da Constituição. E vejam o seguinte, meus amigos, qual dessas assertivas você marcaria? 1, 2, 3 ou 4? A gente marcaria as assertivas 1, 2 e 3. Qual é o erro da assertiva número 4? Afirmar que a Polícia Penal Municipal é um órgão da segurança pública.
Quando nós falamos de administração, tutela do estabelecimento penal, polícia penal em âmbito, repito exaustivamente, federal, estadual e distrital. Não existe polícia penal em âmbito municipal. Quando nós falamos de âmbito municipal, nós estamos falando de quem? Da guarda municipal, que vai promover uma tutela de quê? Do patrimônio da municipalidade. Muita atenção a isso, porque isso sempre é cobrado, beleza? Vamos para a próxima? O que que nós temos aqui? Vejam o seguinte, nos exatos termos do artigo 144 da Constituição Federal, está correto o que se afirma em saber, ter conhecimento de maneira aprofundada e detalhada do artigo 144, questão de sobrevivência na nossa prova. Vamos lá na assertiva A. O que que ela fala? A Polícia Federal destina-se à prevenção e repressão com exclusividade do tráfico ilícito de entorpecentes e drogas afins, do contrabando e do descaminho, sem prejuízo da ação fazendária e de outros órgãos públicos nas respectivas áreas de competência. Atenção aqui, muita atenção. Saber a atribuição de cada um dos órgãos de segurança pública é indispensável, é também sobrevivência. Quando a gente fala que a Polícia Federal trabalha com a prevenção e repressão do tráfico ilícito de substâncias entorpecentes, isso é perfeito. Só que o grande erro da questão é aqui, com exclusividade. Pensem na segurança pública da comarca de Barreiras. Tanto a Polícia Civil, quanto a Polícia Militar, quanto a Polícia Federal estão trabalhando conjuntamente na repressão do tráfico ilícito de substâncias psicotrópicas. Então, não é a Polícia Federal que exerce essa atribuição com exclusividade. Existe um condomínio entre PF, PRF, PC, PM, trabalhando conjuntamente no combate à repressão do tráfico ilícito de substâncias entorpecentes. Não é a PF que desempenha essa atribuição com exclusividade. Vamos para a letra B? As polícias civis cabem à polícia ostensiva e à preservação da ordem pública. Quando a gente fala de força policial, a gente precisa lembrar o seguinte, existe o desempenho de uma atribuição preventiva antes que o injusto penal ocorra e em um momento posterior à prática desse injusto penal do crime, uma atribuição de polícia judiciária. Vejam o seguinte, quem trabalha na parte preventiva? A Polícia Militar. Antes que o crime ocorra, ela está trabalhando na prevenção desse injusto penal. Depois que o crime ocorre, entra em cena o quê? A tarefa de recolher elementos de autoria, de materialidade, para que seja iniciada a persecução penal. Quem, por excelência, que desempenha essas funções? A Polícia Civil, a Polícia Federal. Existem polícias que são responsáveis pelo patrulhamento de determinadas áreas, a Polícia Ferroviária Federal e a Polícia Rodoviária Federal, que está presente aí na comarca de Barreiras, em frente ao quarto BEC. Então vejam o seguinte, quando nós falamos de Polícia Civil, nós não estamos falando de polícia ostensiva, nós estamos falando de polícia investigativa, que é aquela polícia judiciária que vai entrar em cena depois da ocorrência do injusto penal, tudo bem? Avançando, letra C, olha o que a questão nos traz. A Polícia Rodoviária Federal, órgão permanente, beleza, organizado e mantido pela União e estruturado em carreira, destina-se na forma da lei à atividade repressiva dos crimes ocorridos nas rodovias federais.
Qual que é a função da PRF? Promover o patrulhamento das rodovias federais. Vamos para a próxima? A Polícia Ferroviária Federal destina-se, na forma da lei, à atividade repressiva dos crimes ocorridos nas ferrovias federais. Destina-se a quê? Ao patrulhamento das ferrovias federais. E por fim, letra D, as polícias penais vinculadas ao órgão administrador do sistema penal da unidade federativa que pertence, cabe a segurança dos estabelecimentos penais. Essa assertiva que deveria ser marcada. Vejam o seguinte, meus amigos, é indispensável que nós tenhamos em mente o quê? Toda a atribuição dos órgãos que compõem a segurança pública. Está aí na tela para vocês. Promover essa distinção de polícia judiciária, aquela que auxilia o Estado ou a União e que se destina também à apuração das infrações penais. Da polícia administrativa, que vai ser aquela polícia ostensiva que vai trabalhar na parte da reprimenda prévia do crime. E aquelas polícias que têm a função do patrulhamento. E aquela polícia que tem a função de preservação da segurança do estabelecimento penal. E com isso, pessoal, a gente finaliza esse nosso estudo por questões. Vamos juntos nessa. Um abração, até a próxima.